Oi, galerinha do Tutu, tudo bem com vocês? Galerinha do quê? Do Tutube. Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com o meu, na verdade, com a produção. Oi, tudo bom? Só produção. E o meu nome é Milena. E eu estou aqui para abrir essa slime cheia de bolinha. E o que eu mais estou ansiosa é porque as bolinhas estão de isopor. Tá, vamos lá então. Não, é só onde o papai te explicou ali. Não. Aqui, ó, a produção vai ajudar. Aqui, Milena, ó. Ah, só puxar aqui, só levantar aí que a tampinha vai abrir. Não, Mileninha. Aqui, ó, nessa partezinha aqui, ó. Tá. Isso aí, muito bem. Produção ajudou. Ai, ai, ai. E agora? Tá dura? Tá duro isso aí? Tá. Meu Deus. Isso não é slime. Mas ali diz Super Slime Flow. Ó, Só sai bola. só sai. De grito, guria. Vamos tentar tirar? Pera aí. Produção vai ajudar. Vamos lá. Para de falar, a produção vai ajudar. Eu sou a produção tem que ajudar. Vai ir. Que tareco bem chato isso. É, né? Acho que essa slime ela tá ressecada, eu acho. Eu acho que colocaram um ativador demais. Pode ser. Aí ficou assim. Tá. Ela é dura. Olha aí, tá caindo tudo. Vai juntando aí. Eca. Vai juntando essa meleca aí. Eca. Ó, tá mais molhadinho ali embaixo. Toma. Vamos tentar tirar mais. Não Pera dá aí. pra fazer bolha, olha. Essa não dá, essa é só pra esmagar mesmo. Pera que a produção vai. Olha aí, derrubou tudo, cabeçuda. Vamos tentar tirar todo aqui de dentro. Vamos lá. São slime diferente. Eu nunca tinha visto. Acho que ela tá. Tá muito gosmenta. É. Eca, olha aí. Olha aí. Que nojo, eca. Isso não é slime. Mas ali diz, ó, Super Slime Flow. Aqui, ó, Super Slime Flow. É porque isso Olha que é o pra tal você do ver. Flow. Flor é slime? É. Ó, vamos esmagar bem. Ó, vamos ver se dá pra fazer clique. Vamos ver. Nada. Nada. Será que dá pra esticar? Dá, olha. Mas ela se quebra. Acho que ela tá ressecada. Tá ressecada. É. Foi feito só pra apertar, isso não tem graça. É mesmo, né, filha? Não gostamos muito dessa slime, né? As outras a gente gosta mais. Então tá. Dá tchau pra galerinha do YouTube. Não, peraí. Gente, até o final desse vídeo, a gente vai tentar fazer bolha. Já sei, tira o pote daqui. Ó. Ela é bonitinha que tem essas. Parecem uns isoporzinhos, né? Essa aí não vai dar pra fazer bolha, eu acho. Eu acho que essa... Pai, sabe o que eu acho que essa slime era? Eu acho que essa era uma slime ressecada. Aí, Tu tá fazendo colocaram espuma de barbear e nem testaram e ficou dura. É, pode ser. Tá fazendo um bife? Não. Tentando parece fazer um bife. bolha. Eu achei que era um bife. Essa não vai dar pra fazer bolha. Essa é só pra brincar assim, só. Deu? Então tá. Mas então,
Esse foi mais um vídeo. Eu espero que tenha gostado. E, gente... Deu seu like? Nossa, esqueci. E vocês já deram seu like? A gente tá triste. Eu quero um like de vocês pra gente poder chegar em 1 milhão de inscritos. Nossa, mãe, tudo isso? É uma meta de likes. Tá bem. Então tá. Beijinho? Como é que é? Beijinhos do coração? Como é que é? Nariz. Beijo. É, eu vi que tá Nariz. gripada. Não dá, eu tô com as mãos com slime. Dá beijo do coração e tchau. Tchau! Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Beijinhos, coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.